Hoje venho responder à BookTag Ano Novo. Olá pessoal, espero que estejam bem. Eu hoje venho responder a esta tag de Ano Novo para celebrar agora o Ano Novo de 2024. Esta tag é original do Hugo, do canal Aprendiz de Leitor, portanto eu vou deixar o link para o canal dele aqui em baixo e vou deixar também as perguntas, como de costume, para o caso vocês quererem responder nos vossos canais. Eu vi o ano passado, gostei muito, mas já tinha passado, entretanto, aquela fase inicial de fim de ano e de início de ano, portanto, venho responder só este ano. Então vamos lá, primeira pergunta, e peço desculpa estar a olhar para o lado, mas só para ler. Então, primeiro, peça de roupa nova. Na passagem de ano, uma peça de roupa deve ser estreada. Qual o escritor que foi uma novidade neste ano que termina? Ora bem, felizmente imensos. Eu estreiei-me com imensos autores novos, houve imensos que foram excelentes surpresas e li e conheci mesmo muitos autores novos, o que é ótimo. Mas vou-vos falar do primeiro autor com que eu me estreiei no ano de 2023, que foi Toda a Luz que Não Podemos Ver, de Anthony Doerr. Eu não conhecia este autor, já tinha este livro cá em casa há imenso tempo e andava a adiar por causa do tamanho e não devia ter feito porque foi uma leitura espetacular e foi o primeiro autor com que eu me estreiei nesse ano. Segunda, azul. Outra superstição da passagem de ano passa pelo uso de uma peça de roupa azul. Mostra um livro de capa azul que já tenhas lido e adorado. Aqui tinha imensas hipóteses, sou sincera, tenho imensos livros com a capa azul, vim a descobrir com esta pergunta e imensos deles que eu gostei, mas vou falar de um que já não falo há imenso tempo, que é o Anexos da Rainbow Rowell. Este livro é um new adult e eu gostei imenso desta história. Não é uma história que se calhar que seja um favorito para a vida, não é uma história que se calhar seja algo transcendente, mas foi uma história muito bonita que me deixou colada e viciada e que achei muito, muito original e muito doce, no fundo. Portanto, e já não falava dele aqui no canal há bastante tempo. Terceira, ano velho. Há momentos que marcam o ano que termina. Refere um livro que foi marcante no ano que está a terminar. Mais uma vez, tenho vários livros que me marcaram no último ano. Livros a que eu dei 5 estrelas, livros que me encheram o coração. A jornada que fiz com a Ana dos Pelos Ruivos foi uma delas, não necessariamente por ser 5 estrelas, mas por pela jornada em si de ter completado a série. Mas se calhar aqui faço batota e refiro novamente este, porque foi o primeiro livro que eu li no ano e o primeiro livro a que eu dei 5 estrelas no ano. Portanto, acho que conta. Quarta, barulho. Um dos rituais da meia-noite é fazer-se ruído com panelas e tachos, afastar os espíritos velhos para dar espaço à novidade. Refere o livro que escolheste para ler na sequência de uma má leitura. Eu aqui trouxe... Não é que tenha sido exatamente uma má leitura, mas não era aquilo que eu estava à espera e não era aquilo que eu antecipava, que foi O Jardim da Esperança, de Diane Ackerman. Também foi lida em janeiro, curiosamente. E este livro eu estava à espera que fosse ficção histórica, foi erro meu, é um livro de não ficção. Eu estava à espera de ter aqui muito mais envolvência, mas é um livro muito detalhado, com muitos pormenores e que não é de todo o meu tipo de leitura, daí não me ter agradado tanto. Não quer dizer que seja uma má leitura, mas não me agradou tanto. E na sequência deste, como isto foi muito denso, com muitos pormenores, com muitas coisinhas, eu precisava mesmo de algo leve e fútil e fui buscar, de facto, a coisa mais leve e fútil que é que eu tinha, que é A Merry Little Meet Cute. Este livro é da Julie Murphy e da Sarah Simone. É passado na altura do Natal, como dá para perceber, e é um livro para adultos, com conteúdo erótico, sobre uma estrela de filmes pornográficos que está a tentar entrar na indústria daqueles filmes de Natal super fofinhos, aqueles que a gente vê a passar agora em loop nesta altura do Natal, de super clichês que quase nenhum beijo tem, porque são assim muito, muito corretos. Então é uma comédia romântica com tudo o que há de previsível e tudo o que há de mais clichê e que eu usei para desanuviar depois de uma leitura tão densa sobre a Segunda Guerra Mundial. Quinta, uvas passas e dinheiro. Fazem parte das mais variadas tradições de Ano Novo. Que livro desejavas e consideraste um bom investimento? Eu comprei vários livros durante este ano. Completei a coleção da RBA, como penso que já sabem. Eu acho que o bom investimento
Todo livro que eu compro e que adoro, acho que é um bom investimento, acho que não há muito para onde fugir. Posso referir, se calhar, a continuações de série. Eu acho que quando eu consigo comprar o livro seguinte de uma série e completar uma coleção, eu fico sempre muito, muito contente, especialmente porque eu compro já livros que estou a gostar, ou que estou a gostar da série, ou que planeio gostar, não é? Mas sempre que é para completar uma coleção, eu acho que ainda fico mais contente. Portanto, continuações de séries e de sagas e de duologias e trilogias e por aí fora. Sexta, meia-noite. Todos querem entrar com o pé direito. Um livro que para ti tem dos melhores inícios. Este saltou-me imediatamente à cabeça, deixa-me pôr aqui de lado. E se calhar não é muito consensual, mas eu adoro este início, que é A Abadia de Northanger, de Jane Austen. Adoro esta autora, como vocês sabem, uma das minhas autoras preferidas. Tenho aqui a minha parte da prateleira dedicada a ela. E a Abadia de Northanger tem daqueles inícios que me deixa sempre a sorrir e a rir e a pensar: esta autora é um gênio. E se calhar o início do Orgulho e Preconceito é mais conhecido, acho que a primeira frase é aquela que toda a gente quase sabe de cor, mas este início é espetacular. E só por causa disso, eu vou-vos ler o início do livro, porque é mesmo maravilhoso. Então, começa assim. Ninguém que porventura tivesse conhecido Catherine Morland em criança a julgaria destinada a ser uma heroína. O meio a que pertencia, o caráter dos seus pais, a sua própria pessoa e índole contrariavam tal suposição. O seu pai era um clergyman e homem de grande respeitabilidade. Não vivia desprezado nem pobre, embora se chamasse Richard e não devesse nada à formosura. Possuía uma fortuna considerável, além de dois benefícios rendosos, e de modo algum se mostrava disposto a ter as filhas debaixo de chave. A mãe era uma mulher sensata, bem-humorada e, o que se torna mais digno de nota, de constituição robusta. Tivera primeiro três rapazes, e em vez de morrer ao dar à luz Catherine, como seria lícito esperar, continuou a viver para ter mais seis filhos, para os ver crescer à sua volta e para gozar ela própria excelente saúde. Eu acho este início tão caricato, esta descrição da família que escapa aos parâmetros, não é? Do que seria de esperar para uma heroína. Eu acho tão engraçado. Não sei, se calhar sou a única, mas eu adoro este início. Acho espetacular. Sétima, fogo de artifício. Uma das atrações mais generalizadas na entrada do novo ano. Qual é esse livro que é cheio de artifícios e deslumbrou? E eu aqui vou falar de um livro que eu normalmente não falo muito, mas que foi uma leitura que me marcou na altura e ainda hoje eu penso nela com muito carinho, que é A Jogadora de Go, de Shan Sa. Esta é uma autora chinesa. Este livro é algo de fenomenal. Tem capítulos extremamente curtos. Quando eu digo curtos, são duas, três páginas cada um. E este livro é todo ele uma metáfora para o jogo de Go. Para quem conhece como xadrez chinês, que é aquele com as pedrinhas brancas e pretas, é um jogo como estratégia de guerra. Nós aqui temos as invasões do Japão à China e nós temos uma rapariga chinesa e um rapaz soldado japonês a jogarem Go, sem falarem, sem saberem nada um sobre o outro. E a forma toda como o livro está descrito é uma metáfora para o jogo de Go. E acabou por me deslumbrar por causa disso. Adorei o estilo de escrita desta autora e tenho, sem dúvida, que ler mais dela. Oitava, Ano Novo. Por muito que se projete o futuro, as coisas nem sempre se concretizam. Que livro e autor queres muito ler e estão há bastante tempo à tua espera? Imensos. Eu acho que a melhor resposta que posso dar é imensos. Eu tenho sempre uma lista enorme de livros que quero ler, de autores que quero ler, autores que até tenho vergonha de nunca ter experimentado. Eu acho que uma coisa que eu fazia mais antigamente era pegar em clássicos assim, cuja sinopse me chama a atenção e que nunca tinha ouvido falar. Aliás, eu tenho um vídeo aqui no canal por causa do meu projeto de ler clássicos de março. Tenho um vídeo só sobre clássicos que provavelmente ninguém ouviu falar e que eu gostei, porque eu antigamente fazia de facto muito isso. Lia ou ouvia em audiobook clássicos que me chamavam a atenção e que eu nunca tinha ouvido falar e descobria sempre ali umas pérolas, volta e meia, e tenho um bocadinho de saudades de fazer isso. Nona, primeiro banho do ano. Muitos são os que vão ao mar tomar esse primeiro banho gelado que lhes confere forças para o ano que está pela frente. Ai, não sou eu, porque eu tenho muito frio dessas coisas. Eu sou muito friorenta. Que livro consideras difícil e de grande empenho a sua leitura? Acho que alguns clássicos
exigem a nossa atenção mais detalhada, estava a falar disso, mas acho que vou fazer batota e vou responder com a Bíblia. Este é um clássico que exige muita nossa atenção, que exige muita concentração e que tem muitas histórias a serem interligadas e que exige que a gente saiba de que é que se está a falar e que interprete as metáforas. Portanto, é um bocadinho batota, mas é o quê? Décima, as janeiras. São uma tradição portuguesa em que grupos de pessoas cantam juntos na rua e pedem pelas casas as sobras natalícias. Fala de um livro que gostes e que seja baseado na reutilização ou retelling de ideias já trabalhadas. Eu para aqui não trouxe um livro, eu trouxe um conto. Um conto que eu tenho aqui nesta coletânea de Cranford The Other Stories, de Elizabeth Gaskell. E neste caso eu vou falar do Curious If True, portanto, literalmente curioso se fosse verdade, que está na página 385, deixa-me procurar. É um conto muito pequenino, até tenho aqui o marcador de livros no sítio e tudo, caiu. É um conto muito pequenino, portanto, começa aqui. Este livro está a ficar amarelado com o tempo, e que não é muito longo, portanto, termina aqui. Não é necessariamente uma recontagem, mas vai buscar personagens de contos de fadas e mete-as todas unidas. E em nenhum momento a autora diz o nome de cada personagem, e só pela descrição e a forma de agir nós percebemos quem são. É espetacular. É um conto, mas é uma obra-prima. Está muito, muito, muito bem feito. 11ª, desejo literário. O que te deixaria feliz em 2024 cumprir enquanto leitor? Eu acho que ler coisas que me fazem feliz é sempre o meu objetivo principal. O meu objetivo principal nunca é ler muito, nunca é esvaziar aqui a minha TBR, apesar de eu gostar de fazer isso e de ir gerindo os livros que tenho para ler. Acho que o meu objetivo principal é sempre ler coisas que eu gosto e que me fazem feliz. Ponto final. O resto é secundário. E 12ª, desejo para o canal. O que gostarias de concretizar em 2024 com o teu canal? Mantê-lo ativo. Acho que é o principal objetivo, como vocês sabem, grande parte destes vídeos que estão a ver são gravados com antecedência, por motivos óbvios e motivos muito bons, obviamente, também. Portanto, acho que o meu principal objetivo para este ano é conseguir manter o canal ativo e conseguir vir cá de vez em quando trazer-vos algumas coisinhas, mas vamos ver como é que o tempo dá para gerir tudo. E é isso, pessoal. Penso que não saltei nenhuma pergunta. Aqui fica esta book tag de Ano Novo. Digam-me mais algumas das vossas respostas, porque eu adoraria saber. Digam-me se concordam com os livros que nomeei para algumas destas categorias, se discordam completamente. Já sabem que eu adoro ver os vossos comentários. Não se esqueçam de deixarem então um gosto neste vídeo, partilharem com todos os vossos amigos e subscrever o canal se não tiverem feito. Espero que 2024 seja um ano excelente para todos vocês e eu vejo-vos a todos no próximo vídeo. Até lá, fiquem bem e boas leituras!